O Senai de Nova Mutum está com as inscrições abertas para o processo seletivo de bolsas integrais gratuitas para turmas iniciantes de cursos de habilitação técnica. Está aberto desde o dia 14 de fevereiro as inscrições para os interessados a concorrer à bolsa integral de estudo para os cursos técnicos do Senai, na ocasião Senai Nova Mutum. Os cursos que nós temos hoje disponível para concorrer às bolsas é o curso técnico em mecânica industrial, o curso técnico em eletrotécnica e o curso técnico em segurança do trabalho. A coordenadora pedagógica da unidade relatou quais os procedimentos para os interessados nos cursos. Os candidatos interessados devem entrar no site www.senaimt.com.br e dentro do site tem o link onde tem o edital para que eles possam verificar todos os requisitos de acesso à vaga e também o link onde eles vão realizar as inscrições. Caso algum candidato encontre dificuldade de realizar as inscrições pelo site ou tenha alguma dificuldade no uso da tecnologia, disponibilidade de internet, o Senai Nova Mutum se coloca à disposição para auxiliá-los para fazer a inscrição. Nós estamos de segunda a sexta-feira abertos ao público, das 7:30 da manhã às 10 da noite.